Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor, dos nossos inimigos carnais e espirituais. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai vosso Santo Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Coloque a sua intenção para esta novena. Primeiro dia. Cristo, Rei dos séculos. Cristo Rei, sois dos séculos príncipe, soberano e Senhor das nações. Ó juiz, só a vós é devido julgar mentes, julgar corações. Queremos rezar esta novena em honra de nosso Senhor Jesus Cristo, Rei do Universo. Mas esse próprio título já coloca a primeira dificuldade à nossa devoção. Será mesmo que Cristo é Rei do Universo? Deste universo tão cheio de desordens e de injustiças? Chamamo-lo de Príncipe dos séculos. E, no entanto, cada novo século que se inaugura parece mais rebelde a este príncipe. Se em épocas passadas, no auge da civilização cristã, a Igreja era a verdadeira mãe e mestra da humanidade, hoje parece que o mundo vai se tornando cada vez mais como a hospedaria de Belém, sem lugar para Jesus. Proclamamo-lo soberano e Senhor das nações, mas são cada vez mais as nações que, reivindicando uma ilusória soberania perante Deus, distorcem a noção de Estado laico em Estado laicista e ateu, e se rendem a ideologias opostas aos valores cristãos. Dizemo-lo juiz das mentes e dos corações, e contudo parece ficar impune a impiedade dos que, fazendo coro àquele não queremos que ele reine sobre nós, rejeitam-no em seus corações e em suas vidas. Diante desse cenário, talvez nos deixemos contaminar por um certo ceticismo, uma falta de fé no poder e na bondade de Deus e em seu interesse por nossa vida. Será que Deus se esqueceu de ter piedade? Eu confesso que é esta a minha dor. A mão de Deus não é a mesma, está mudada. Trecho do livro dos Salmos, capítulo 76. Em casos mais graves, nosso orgulho pode levar até mesmo ao cinismo descarado. Para justificar nossos pecados, passamos a negar a existência dele, pois afinal de contas, se não há Deus, ninguém vê nem condena o seu crime. Deus está morto e fomos nós que o matamos. Esbraveja um famoso ateu, um daqueles sábios que se julgam muito originais e críticos, por defenderem ideias tão velhas quanto a maçã do Éden. Mas quem morreu de fato foi este ateu, não sem antes ser internado no manicômio, pois Deus declarou loucura a sabedoria deste mundo. Mas o que diremos então diante de tantos males e injustiças que vemos no mundo? A própria Escritura reconhece que, nesta vida, são muitas as aflições que podem recair sobre nós, mas, ao mesmo tempo, nos garante que Deus ama o direito e a justiça, e que dos altos céus ele se inclina para olhar todos os homens, pois formou o coração de cada um e por todos os seus atos se interessa. Se ele permite temporariamente que suas criaturas livres, pelo abuso de sua liberdade, causem o mal, só o faz porque consegue sempre tirar daí um bem maior, para forjar seus santos no fogo das provações, assim como o ouro na fornalha. Foi por meio do pecado dos irmãos de José, que o venderam como escravo, que todos eles foram preservados anos depois, quando seu irmão, feito governador do Egito, o salvou da fome que assolava a região. Não fostes vós, disse José a seus irmãos, que me fizestes vir para aqui. Foi Deus, premeditastes contra mim o mal,
O desígnio de Deus aproveitou para o bem, e um povo numeroso foi salvo. Os poderosos deste mundo podem até reunir-se e conspirar todos juntos contra o Deus onipotente e o seu Cristo. E, no entanto, o coração do rei nas mãos do Senhor é como água corrente. Ele o dirige para onde quer. O homem pensa que o seu caminho é sempre reto, mas é o Senhor quem sonda os corações. Quando, portanto, nos assolar a tentação do desespero, quando nos momentos sombrios desta luta que é nossa vida sobre a terra, esmorecermos e quisermos dizer, como o Frodo do Senhor dos Anéis: "Ah, eu queria que o fardo deste anel nunca tivesse chegado até mim, queria que nada disso tivesse acontecido." Reforcemos então nosso ato de fé em Deus. Nada pode acontecer-me que Deus não queira, e tudo o que Ele quer, por muito mal que nos pareça, é na verdade muito bom. Mesmo que pareça triunfar o mal, mesmo que a turba raivosa nos ensurdeça com suas revoltas contra a realeza de Cristo, continuemos afirmando com serenidade, mas com firmeza inquebrantável: És tu, Senhor Jesus, o Rei do Universo, o Rei Supremo de todas as coisas. Jesus Cristo, Rei dos séculos. Ó prudentíssimo Cristo Rei, que junto ao Pai governais todos os séculos com mão forte e suave, e que desde o vosso trono celeste voltais os olhos para o mundo, penetrando os homens com vosso olhar. Rogo-vos, me concedais a graça de guardar sempre a minha fé, mesmo quando pareça demais o sofrimento em minha vida. Ajudai-me a erguer-vos minhas mãos, buscando-vos no meu dia de aflição, para que, recordando vossos grandes feitos do passado e as obras grandiosas que fizestes em nosso favor, proclame sempre que são santos, ó Senhor, vossos caminhos. Acolhei com misericórdia as súplicas que vos dirijo nesta novena, e apresentai-as ao Pai, que se dignou enviar-vos como nosso Salvador. Amém. Senhor Jesus Cristo, Rei dos séculos, tende piedade de nós. Ladainha de Cristo Rei. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Deus Pai dos céus, tende piedade de nós. Deus Filho Redentor do mundo, tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Senhor Jesus Cristo, Rei do céu e da terra, tende piedade de nós. Senhor Jesus Cristo, Rei soberano de todas as nações, tende piedade de nós. Senhor Jesus Cristo, Rei anunciado pelos profetas, tende piedade de nós. Senhor Jesus Cristo, Rei entronizado na cruz, tende piedade de nós. Senhor Jesus Cristo, Rei ressuscitado dentre os mortos, tende piedade de nós. Senhor Jesus Cristo, Rei sentado à direita de Deus Pai, tende piedade de nós. Senhor Jesus Cristo, Rei de infinita majestade, tende piedade de nós. Senhor Jesus Cristo, Rei exaltado no trono da graça, tende piedade de nós. Senhor Jesus Cristo, Rei de misericórdia, tende piedade de nós. Senhor Jesus Cristo, Rei de cujo lado aberto brotaram sangue e água, tende piedade de nós. Senhor Jesus Cristo, Rei compassivo, tende piedade de nós. Senhor Jesus Cristo, Rei autor e eficácia dos sacramentos, tende piedade de nós. Senhor Jesus Cristo, Rei verdadeiramente presente no Santíssimo Sacramento do altar, tende piedade de nós. Senhor Jesus Cristo, Rei do coração que arde de amor, tende piedade de nós. Senhor Jesus Cristo,
Rei que sois Alfa e Ômega, tende piedade de nós. Senhor Jesus Cristo, Rei que fostes, sois e vireis, tende piedade de nós. Senhor Jesus Cristo, Rei de cujo trono nos aproximamos confiantes, tende piedade de nós. Senhor Jesus Cristo, Rei do qual provém toda a autoridade, tende piedade de nós. Senhor Jesus Cristo, Rei cujo reino não é deste mundo, tende piedade de nós. Senhor Jesus Cristo, Rei que cura toda divisão, tende piedade de nós. Senhor Jesus Cristo, Rei ferido por nossa indiferença, tende piedade de nós. Senhor Jesus Cristo, Rei manso e humilde de coração, tende piedade de nós. Senhor Jesus Cristo, Rei que habitais os corações, tende piedade de nós. Senhor Jesus Cristo, Rei das famílias, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vossa é a grandeza e o poder, vosso é o reino, Senhor. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, que dispusestes restaurar todas as coisas no vosso amado Filho, Rei do Universo. Fazei que todas as criaturas, libertas da escravidão e servindo à vossa majestade, vos glorifiquem eternamente. Pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Ato de consagração do gênero humano ao Sagrado Coração de Jesus. Dulcíssimo Jesus, Redentor do gênero humano, lançai sobre nós, que humildemente estamos prostrados na vossa presença, os vossos olhares. Nós somos e queremos ser vossos, e a fim de podermos viver mais intimamente unidos a vós, cada um de nós se consagra espontaneamente neste dia ao vosso sacratíssimo coração. Muitos há que nunca vos conheceram, muitos, desprezando os vossos mandamentos, vos renegaram. Benigníssimo Jesus, tende piedade de uns e de outros, e trazei-os todos ao vosso sagrado coração. Senhor, sede Rei não somente dos fiéis, que nunca de vós se afastaram, mas também dos filhos pródigos que vos abandonaram. Fazei que estes tornem quanto antes à casa paterna, para não perecerem de miséria e de fome. Sede Rei dos que vivem iludidos no erro, ou separados de vós pela discórdia. Trazei-os ao porto da verdade e à unidade da fé, a fim de que, em breve, haja um só rebanho e um só pastor. Senhor, conservai incólume a vossa igreja, e dai-lhe uma liberdade segura e sem peias. Concedei ordem e paz a todos os povos. Fazei que de um polo a outro do mundo ressoe uma só voz. Louvado seja o coração divino que nos trouxe a salvação. Honra e glória a ele por todos os séculos. Amém. Concede-se indulgência parcial ao fiel que recitar piedosamente este ato, e plenária quando se recitar publicamente na solenidade de Jesus Cristo Rei. Ato de consagração individual ao Sagrado Coração de Jesus. Eu vos dou e consagro ao Sagrado Coração de Jesus Cristo a minha vida, as minhas ações, penas e sofrimentos, para não querer mais servir-me de nenhuma parte do meu ser, senão para vos honrar, amar e glorificar. É esta a minha vontade irrevogável, ser toda vossa e tudo fazer por vosso amor, renunciando de todo o meu coração a tudo quanto vos possa desagradar. Tomo-vos, pois, ó Sagrado Coração, por único bem do meu amor, protetor da minha vida, segurança da minha salvação, remédio da minha fragilidade e da minha inconstância, reparador de todas as imperfeições da minha vida, e meu asilo seguro na hora da morte.
Sê, ó coração de bondade, a minha justificação diante de Deus, vosso Pai, para que desvie de mim a sua justa cólera. Ó coração de amor, deposito toda a minha confiança em vós, pois tudo temo de minha malícia e de minha fraqueza, mas tudo espero de vossa bondade. Extingui em mim tudo o que possa desagradar-vos ou que se oponha à vossa vontade. Seja o vosso puro amor tão profundamente impresso em meu coração, que jamais possa eu esquecer-vos nem separar-me de vós. Suplico-vos que o meu nome seja escrito no vosso coração, pois quero fazer consistir toda a minha felicidade e toda a minha glória em viver e morrer como vossa escrava. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.